ainda está lendo 2 Coríntios. Eu vou estar lendo a partir do 9, amém? E disse-me: a minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. De boa vontade, pois me gloriarei nas minhas fraquezas. Aleluia, para que em mim habite o poder de Cristo. Pelo que sinto prazer nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, por amor de Cristo. Porque quando estou fraco, é que sou forte. Aleluia. Amém? Aleluia. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Estava meditando nessa palavra dia de ontem, quando o presbítero falou que estava aqui, abriu o culto, que é a palavra inicial. E é engraçado como a gente vai passando o tempo na igreja e vai. Pode se sentar um instante, irmãos. A gente vai passando tempos na igreja e coisas que não são como sacrifício antigamente, hoje não são tão sacrifício. Hoje em dia tem muitas vezes que sofrem para estar na igreja. É como se fosse uma luta, como se fosse um espinho na carne. Ah, Deus, eu preciso estar na igreja, mas é como se fosse uma luta. E hoje se eu perguntar para o pastor, é difícil estar na igreja? É difícil para ele estar na igreja. Mas você está na sua casa, você tem prazer em estar na igreja? Eu tenho prazer em estar na igreja. E hoje eu não me vejo mais em igreja. Tem vezes que eu converso com a Corsa coisa no domingo, eu pergunto para ela, a gente vai fazer o que hoje? Ela fala, não sei. Eu falo assim, vamos para a igreja então. É complicado ficar em casa. A gente que está acostumado a estar na obra, porque isso não é mais um peso para a gente, não é mais uma prova para a gente. Hoje em dia, hoje ela estava comentando que ela foi fazer uma consagração, e tem coisas assim que não é mais sacrifício para a gente, se torna até um prazer. E nessa forma a gente começa a viver milagres, amém? Porque a gente começa a se consagrar, se entregar cada vez mais para o Senhor, e as coisas começam a viver milagres na nossa vida. E a gente vai viver de milagre em milagre, amém? E nós temos vivido de milagre nesse lugar. Deus tem feito milagres, maravilhas. A gente glorifica a Deus porque nós conhecemos muitos empresários, muita gente que tem poder aquisitivo. E a gente podia falar assim, ó, vamos construir essa igreja, as pessoas desembolsariam e falaram assim, não, vamos construir um sim. Mas Deus tem abençoado essa obra. Aleluia. E eu falo para eles toda vez, quem vai construir essa igreja vai ser Deus. A gente não tem que ficar preocupado se vai ter hoje, se vai ter amanhã, não. Deus vai prover tudo. Em nome de Jesus, eu creio que nós vamos construir uma grande casa de adoração para nosso Senhor, amém? Eu queria já estar dando a oportunidade para o pastor. Amém? Ele vai estar dando direção ao culto. Em nome de Jesus.